Humanos, Mano Dal Ponte, Humanos, Radio Show na 92, a música nos conecta, os bons papos nos conectam. Olha só, últimos ingressos, a nossa universidade apresenta o Unesc 92 Experience, é sábado agora, tá bom? Oito da noite no Teatro Criciúma Elias Angeloni. Você é nosso convidado, tá bom? Até porque os meus convidados de hoje convidam você também, porque eles são patrocinadores. A Leve Ortopedia está conosco nesse showzaço do Pink Floyd no Teatro Criciúma Elias Angeloni. 20h, você é nosso convidado e eu tenho o prazer de receber aqui dois doutores. Doutor Marinho Burigo Filho, ele que é ortopedista, cirurgião de joelho, que é o que todo mundo conhece ele, não tem jeito, pô. Médico do esporte, diretor administrativo da Leve, o doutor Fernando Lupcelo, ele que é ortopedista, traumatologista, especialista em cirurgia e patologias do quadril da Leve. Doutores, prazer recebê-los aqui. Doutor Marinho, tudo bem? Tudo bem, mano, obrigado pelo convite mais uma vez, tamo aí. Sempre um prazer. O meu joelho você não botou a mão ainda, meu. Graças a Deus, não. Sempre bom. Mas já botou em muito joelhinho, né? Já, bastante, mas joelho que mete a mão nunca fica igual, né? Então, quanto menos mexer, melhor. Tá bom demais, doutor. Prazer lhe receber. Doutor Fernando, prazer lhe receber, tudo bem? Prazer, mano, como vai? Boa tarde a todos os ouvintes da 92. Tamo aí, bater um papo. Então, ô Fernando, o Marinho, ele gosta de música boa, você também? Eu sei que o Marinho, ele, cara, tem o Marinho, um gosto bem apurado, tal, cara. O Marinho é um aficionado por música, ele opera ouvindo música. Eu gosto, mas eu vou dizer que não tem esse não sou quando fã de música como ele é. Quando é a cirurgia dele, eu tenho que desligar a caixinha. Tá, mas você opera ouvindo um jazz, um blues? Depende da cirurgia, às vezes eu tô mais tenso, mais nervoso, mas de maneira geral a música funciona pro meu cérebro como foco. Ela me permite melhorar a capacidade de concentração. É o contrário com o Fernando. Eu aprendi a... Nós estamos aqui juntos porque nós passamos boa parte da nossa vida juntos. A gente opera juntos toda segunda e terça. E às vezes na sexta, quando algumas coisas mais complicadas. Hoje a gente já se dividiu um pouquinho mais, porque temos grupo de joelho e quadril na Leve. Mas pro Fernando a música não funciona como capacidade de foco. Entendi, né? Então, para mim funciona. Eu preciso de música para melhorar a minha capacidade de concentração. Sempre foi, Marinho? Desde o estudo também? Sempre, desde sempre isso funcionou e eu aprendi com o tempo. Por isso que o jazz entrou na minha vida muito forte. Porque a gente sabe, né, cara, que músicas que tu não tem capacidade de leitura da letra melhoram a capacidade de foco. Então o jazz entrou na minha vida por várias paixões e hoje eu me considero, não toco nada, mas me considero um estudioso do jazz, assim, da história dele, dos caminhos. Escuto muito jazz. O Fernando não toca nada também? Não toco nada, cara. Meu pai é músico, tem uma instrumental em casa, tem quase uma banda, mas foi o desgosto dele, os filhos, ninguém acompanhou ele nesse lado aí. Tá, senhor, vocês estão juntos desde o começo da Leve? Como é que foi? Já desde o começo, Marinho? Desde antes. Na verdade, a história da Leve começou a acontecer quem pensou a Leve fomos eu e o Robson. Teve de imediato vieram o Lucas e o Fabian junto nesse processo. E o Lucas e o Fernando são colegas da residência em Florianópolis e cantou a pedra. Tem o Fernando aí vindo, tal. Eu não conhecia, nós somos de gerações diferentes, nem o conhecia. E isso nos aproximou nesse processo antes da Leve, quando ele veio para Criciúma. Eu falei, não, cara, porque eu comecei a trabalhar operando com o Robson, que já operava com meu pai. E aí depois, com a chegada do Lucas, que também é de ombro, eu perdi a vez, né, meu? Daí eu fiquei sozinho, eu fiquei alguns anos trabalhando com o Rodrigo, que é hoje nosso funcionário lá, braço direito, técnico de enfermagem, tudo. Então com a chegada do Fernando foi onde a gente deu o upgrade. Ele chegou com quadril e eu disse, meu, vamos se juntar e vamos trabalhar junto. E aí já tinha a Leve sendo pensada. O Fernando é um dos criadores da Leve junto comigo, com Robson, com Fábia e com Lucas. São quantos sócios hoje? Hoje 14. 14 sócios. Tá, tem espaço para mais ou não? Sempre tem espaço para mais. Dois confirmados para 2026. Você falou para mim que 2026 você ia trazer um cara, pô. 2026 tem dois confirmados. A nossa ideia ainda, se tudo der certo, trazer um em 25. Mas, Marinho, Fernando, pro pessoal entender, a Leve é uma clínica. É isso. Mas vocês operam em vários locais diferentes. É que tem gente que às vezes não entende a vida do médico, né? Que você tá lá na clínica, beleza, mas você não opera na clínica. Não. Tá. Como é que funciona essa relação? Hoje uma coisa que mudou muito, talvez quem tá acostumado com a ortopedia tradicional, é que hoje a gente segmentou muito, né?
É, hoje não existe mais a figura do ortopedista geral, lógico. Era o cara que fazia tudo, Fernando. Entrava, ele resolvia tudo, era o... Antigamente era. Houve uma fase que era assim, mas hoje a gente tem sociedades específicas de cirurgia de quadril, de cirurgia de joelho, de cirurgia de pé. Existem compêndios, existem livros específicos. Hoje a gente basicamente não estuda mais assim ortopedia, a gente basicamente estuda a cirurgia do mar. Então, dessa forma, a gente acaba se organizando dentro da vida diária, na semana, enfim. O Marinho e eu, o quadril e o joelho tem muito uma veia de cirurgia de substituição articular, então essas cirurgias de prótese, apesar de serem articulações diferentes, a gente acaba tendo uma afinidade boa nisso. Então, habitualmente, alguns membros dos grupos dentro da equipe, cirurgiões de quadril, cirurgiões de joelho, cirurgião de pé, ombro, tem os dias que vão lá no hospital e se dedicam a fazer as cirurgias naquele dia. A gente atende outros dias na clínica, às vezes tá na clínica lá, tem cirurgião de tudo que é tipo lá dentro. Tá atendendo lá. Mas atendendo cada um na sua área. Agora, você falou do quadril, o Guga teve um problema no quadril, foi, né? Eu acho que eu lembro, foi o Guga, isso? Foi o mais famoso, acho que colocou o quadril em evidência pro Brasil, não foi? Porque ninguém falava... Sabe por que eu falo? Porque a gente falava de quadril, a gente dizia uma coisa, sua Marinha, assim, você toma cuidado com o velho pra ele não cair e não machucar o fêmur e o quadril. Isso é outra situação, mas assim, antes de falar da substituição do quadril que o Guga fez, que o Fernando pode até falar mais, é a questão do gesto esportivo. O Guga faz parte de uma geração que ele já faz o forehand de quadril aberto. Ele não tem mais aquele modelo clássico de gesto que o Federer tem de colocar o pé na frente, entrar na diagonal da bola, fazer o gesto completo. O Guga faz um forehand de quadril aberto, como a gente fala. Isso predispõe ao impacto, que levou à lesão degenerativa. E isso hoje, na literatura do tênis como gesto esportivo, isso já é aceito. Né? Lá o professor que vai ensinar a criança, ele já é aceito o forehand de perna aberta. Né? Então isso é o Sports Medicine que nós vamos conversar mais. Tem mais, tem mais. Tempo tá vindo. Acabou de sair um documentário, que eu não sei se vocês tiveram a oportunidade de assistir, do Guga, legal, bem feito, da Disney, tá lá no dá um spoiler aqui. Contando da vida dele, assim, da trajetória esportiva dele, e, cara, foi uma pena, porque o Guga teve uma patologia que a gente chama de impacto. Mas ele parou por essa lesão? Parou por essa lesão. Ele teve essa lesão numa fase do desenvolvimento da cirurgia de quadril, que isso era muito novo. Hoje a gente trata isso com uma frequência bem considerável e a gente reabilita atletas para jogar em níveis pré-lesão, assim, como se não tivessem tratado. Mas o Guga pegou isso numa fase em que a patologia estava no início, não sabia exatamente o que era o ideal de se fazer, então ele foi meio que cobaia no tratamento dessa patologia, e aí a coisa não funcionou bem para ele. Primeiro foi ressecado o labrum acetabular dele, que é uma estrutura anatômica do quadril que a gente sabe que hoje é muito importante, na época não se sabia. Depois se viu que não deveria fazer isso, fizeram um labrum novo no lugar, e aí aquela coisa, de uma, duas, três cirurgias, como o Marinho falou, a coisa acaba degringolando, vai detonando, né? Tudo. Então foi uma pena assistir o documentário, porque o Guga fosse hoje, com certeza ele teria tido uma sobrevida maior. Sim, o alto nível de rendimento, que é um esporte de elite, é outro padrão de coisa, né? Ô Marinho, mas olha só, numa vala comum, quando a gente fala de joelho e quadril, né, numa vala comum, ser humano normal, o que que eu imagino? É o cara jogando futebol estourando o joelho, gordão, se arrebentando lá, né? Quando você fala de quadril, doutor, imagina uma coisa mais velha. Não, uma tá lesão, não tem nada a ver. Tá errado, não, visão errada completamente. Na verdade, nós temos um, para pensar isso de maneira bem dinâmica, assim, né? A questão do velho é a questão da osteoporose, da fragilidade óssea que o velho está exposto, que é onde o Fernando brilha muito, né? É uma realidade da ortopedia. Mas para a gente pensar quadril e joelho numa relação de contiguidade, tu tens o quadril com uma mobilidade tridimensional muito mais efetiva e ampla do que o joelho, que é uma articulação tipo gínglimo, que tem predominantemente uma flexo-extensão. Então um precisa do outro para tu ter o gesto esportivo com qualidade. Então um atrapalha o outro. Então eu sempre faço o meu exame físico e vice-versa, o Fernando. Quando eu vou pensar em joelho, eu sempre examino o quadril. Porque muitas vezes o problema do quadril tem origem... Desculpa, o problema do joelho tem origem do quadril. Então, essa relação de biomecânica e movimento na área de Sports Medicine, que é isso que o Fernando estava falando em relação ao Guga, tudo que aconteceu, o que eu falei em relação ao gesto do esporte, né? É a base para tu entender os problemas que vão acarretar um desgaste precoce de uma articulação. Seja por uma lesão traumática grave, né? Um evento, um cisalhamento de articulação onde tu tens lesões ligamentares e labrais e estruturais,
ou por uma articulação que, por pancada repetitiva, ela vai chegar num processo degenerativo, precocemente, né? O atleta, ele tem articulações que acabam desgastando mais rápido, porque é uma pancadaria em cima da outra. Não tem como, né? Tá, mas falando sobre isso, por exemplo, qual é a porcentagem de atletas que vocês atendem na Leve? Né? O que, 20%, 10%, o resto é ser humano normal? É. Rapaz, dá pra saber, mais ou menos? Eu vou falar pelo seguinte, porque como eu faço muito filtro disso, né? Hoje eu, Marinho, médico do esporte, eu faço, a Leve atende hoje, no projeto olímpico do Mampituba, cerca de 250 atletas de elite, de alto rendimento, né? É, em 6 modalidades. E a gente ainda trabalha mais hoje com o futsal de Criciúma, com a CF, com o handebol masculino e feminino e com o Caravaggio. Tá. Então isso, cara, dá uma demanda mais ou menos. Eu faço filtro disso tudo para os colegas. Como eu faço a linha diferente disso. Tá. Então hoje a Leve, adolescentes e atletas em formação, nós temos um leque com mais de 1.200 atletas embaixo do guarda-chuva da Leve. Não é que você está operando isso. Não, isso é na formação. Você está na formação, tá. E relacionando com as comissões técnicas para tentar ajudar no processo de formação. Ah, ó, esse cara aqui tem potencial. É, e mais o vôlei de forquilinha que eu esqueci, que agora acabou de mandar um menino, já foi pro SESI Bauru, tá nas redes sociais dele hoje, um menino saído do colégio Marista. Então, esse processo formativo eu faço muito pela área de medicina do esporte. Até chegar na questão do trauma, é outra situação. Então, eu atendo muito atleta. E volta e meia a gente tem aí nos consultórios dos colegas também. Aparece, né, alguma coisa? Eu trabalho com muito atleta de elite. No último ano, cara, operei gente da seleção italiana de futsal, caraca, gente do basquete, aí vôlei de rendimento. O Fernando tá sempre comigo nessas frias. É que é pra dar um nó na cabeça, né, mano? Mas é que existe uma área da medicina que é dedicada a estudar a medicina do esporte, que é uma coisa que o Marinho também faz, além de ortopedia. Então, é um mundo à parte. Isso que tu falou, tens razão. É uma coisa lidar o cara que joga um futebol no fim de semana e tal, e outra coisa é falar de atleta. Aí muda tudo, muda o jeito de abordar, o jeito de tratar. Tu entra com a parte ali de osteometabolismo, entra com a parte nutricional, aí o Marinho é que lida com essa questão de que tu tem que juntar tudo, né? É diferente do cidadão comum que faz um esporte e eventualmente tem uma lesão, né? Mas olha só, doutores, né? Quando a gente, hoje a medicina, esses avanços gigantescos, né? Você consegue prever com muita antecedência um problema de vários tipos. Eu consigo prever uma lesão de joelho ou de quadril num adolescente, saber que, pô, peraí, daqui 20 anos esse cara vai ter um problema? 20 anos não tanto. Não, mas sei lá, daqui 10 vai acontecer? Sim, tu consegue ter alguns parâmetros. Hoje a gente precisa estar muito atento, e aí é uma das minhas paixões, que é a questão do processo formativo. Porque é o seguinte, tu tens meninos e meninas maturando em idades diferentes, e tu tens meninos ou meninas maturando também em idades diferentes. Então, quando tu pega, eu costumo dizer o seguinte, ninguém é atleta antes dos 15, 16 anos. Antes tá todo mundo brincando para fazer um processo formativo. Só que quando tu vai definir uma fase de alguém que pode ser um atleta, tu pode ter meninos em fase de maturação óssea completamente diferentes aos 15 anos de idade. Um muitos poucos maturados e outros muito maturados. Nós acabamos de operar na Leve um menino do Caravaggio com 18 anos, que eu tomei um susto, porque o guri estava em fase de crescimento ainda com 18 anos, que é um negócio meio raro. Então, esse menino, tu precisa trabalhar ele de forma diferente, que é para ele não ter problemas lá adiante. E aí é a questão da medicina de esporte que o Fernando estava falando. É controle de volume de carga e de treinamento. Porque é o seguinte, se eu tenho cartilagens de crescimento ainda aberta, eu não posso socar carga nesse atleta. Eu não posso dar volume de força para esse cara, porque eu vou prejudicar o processo de desenvolvimento dele. Tu tem valências físicas e motoras que tu deve desenvolver durante o processo de crescimento ósseo. Principalmente capacidade cardiopulmonar, agilidade e coordenação motora. Então, antes de o cara terminar de crescer osso, eu não posso socar força nele, eu não posso botar força num adolescente. E isso às vezes é um erro muito comum, porque tu pega lá um treino. Ah, tô aqui com um sub-17. Todo aqui. Mundo. Só que, cara, nesse sub-17 tem muita gente em momentos diferentes. Tu tem que individualizar processos. Daí, nesses processos, às vezes eu consigo. O Fernando também, a gente tem casos direto.
Porque é o seguinte, tu gera sobrecargas nas apófises de crescimento e a gente às vezes tem que, ô Fernando, dá uma olhada nesse guri aqui, temos que segurar a carga desse cara. Então vamos modular o treino dele aí nos próximos 6 meses. Aí a gente passa essa informação para a comissão. Ah, é atleta mesmo? Vai ter capacidade? Então vamos modular o treino de forma. Ó, o Fernando me diz, Marinho, segura esse guri aí que se der carga nesse cara vai estourar o quadril dele. Entendeu? Então tem esse momento. E a partir desse tipo de coisa, se houver uma lesão, a gente consegue predispor problemas depois de 10, 15 anos. Sim. Dizer, pá, cara, ó, esse cara aí, essa lesão que ele teve, isso aí com 40, 40 e poucos anos. Isso é bem... E existe hoje uma coisa muito legal, mano, que é a tecnologia sendo desenvolvida em relação a isso, né? A gente tem uma parceria com o pessoal ali de Florianópolis, que é da Biocinética, não sei se... Spoiler. Pode, pode falar. Mas, enfim, que eles fazem uma coisa que chama estudo biocinético. Basicamente, o que que é? É avaliar o corpo daquele atleta em movimento. E eles hoje já têm protocolos que eles desenvolvem, por exemplo, que depende... Isso é um sistema, um estúdio, ele é feito é projetado um esqueleto daquela pessoa realmente... E aí eles conseguem hoje identificar mecanismos compensatórios, eventualmente, que esse atleta desenvolve para... O atleta tem uma lesão no quadril e ele está desenvolvendo um mecanismo compensatório para não deixar aquela lesão ser sintomática, e nisso ele pode estar gerando uma sobrecarga articular no joelho ou no tornozelo. Isso entra muito no que tu perguntou em relação à prevenção. Ah, esse cara, se continuar com esse gesto aqui para correr ou para agachar, esse cara vai ter uma lesão do LCA daqui a um tempo. Isso não é merchan, não. Isso que o Fernando está falando, essa galera aí que tem base no Rio de Janeiro, no Instituto Brasileiro de Tecnologia de Saúde, é tudo amigo nosso. Esses caras ganharam os dois últimos prêmios mundiais de biomecânica do mundo, das revistas mais importantes. Esses caras são a alta pesquisa no mundo. Hoje falam dentro do Comitê Olímpico Internacional. E tem aqui em Floripa uma sede deles. Eles têm aqui. Do lado. Então a gente volta e meia, a gente trabalha conversando com esses caras. Faz o seguinte, vamos falar de tecnologia, vamos falar de robô na volta, pode ser? Vamos, quero falar de robô. Eu quero falar de robô, a gente já volta aqui no Manos Radio Show. Hoje eu tenho o prazer de receber Dr. Marinho Búrigo, filho, Dr. Fernando Lupicello, da Leve Ortopedia. Rapidinho, já volto aqui no Manos Radio Show. Olha o joelhinho, olha o quadril aí, que eu tenho certeza que tu tá arrebentado. Se tu é fã da 90, Marinho, se o cara é fã da 92, ele tem 40 a mais, é barrigudo. Tem chance. Marinho, esse aí eu já sei que vai procurar vocês logo, logo. Humanos Radio Show na 92, a música nos conecta, os bons papos nos conectam aqui na 92, a medicina nos conecta, a saúde nos conecta, e o que nos conecta é o Pink Floyd agora, sabadão, dia 21, tá? 21 de setembro, 8 da noite, no Teatro Cristium Elias Angeloni. Pessoal, é o seguinte, olha só, a ABBA vai fazer um grande evento lá, a gente tem que falar isso aí, né? São acho que 8 mil mulheres no evento, 10 mil mulheres no evento da ABBA, pai, né? Ali do ladinho do teatro. Então, com certeza, os estacionamentos estarão comprometidos, né? No sábado. A dica é que você pegue um Uber aí, vá mais cedo de Uber para você não se incomodar, cara, porque vai ser uma loucura. O Evendaba começa às 6, mas com certeza 10 mil mulheres, você vai ter ônibus, vai ser uma... Bom, ali vai estar uma loucura do lado do teatro, tá? Então a dica para você, vá de Uber, beleza? Para curtir o show tranquilão. Aí você pode beber também, tem bebida no teatro, você pode beber durante o show, né? Se incomodar, a gente vai ter o prazer de te botar pra rua, fica tranquilo, não incomoda no show, mas pode beber, não tem problema. E se não comprou ingresso ainda, entra lá no Minha Entrada, tá bom? Compra agora, né? Os melhores lugares já foram, ainda tem ingresso, depois não reclama pra mim na sexta-feira e não me liga sábado querendo ir no show, que daí não vai ter, eu não vou convidar ninguém, beleza? E os caras estão aqui comigo, dois doutores, Dr. Marinho Búrigo Filho e o Dr. Fernando Lupicello, sócios da Leve Ortopedia, a Leve, que é patrocinador oficial do Pink Floyd, né? E a gente tava falando de tecnologia, né? Ô, Marinho, só fazer uma alusão, o Pink Floyd é uma banda que usou muita tecnologia na sua história, pô. Ele foi muito experimental, cara. Além de tecnologia, usou muito outras coisas. Também, né? Então temos certeza que isso teve presente também, né? No Pink Floyd. Tá, senhores, a gente saiu pra falar falando de tecnologia, eu quero entender. Você estava falando de prótese 3D, que a Leve faz, e tem mais a cirurgia robótica. Calma que são duas coisas diferentes, é isso? Vamos entender cada coisa. Vamos lá. O que que é a prótese 3D que vocês fazem? O outro ali... Tudo bem, usou, a gente sabe disso, né, cara? Fazia parte da década de 70. Não, cara, a gente introduziu na Leve... Vou deixar o Fernando falar mais sobre robótica. A gente introduziu na Leve por causa das ideias desse cara aqui, que enxerga na frente um monte de coisa. A gente introduziu o conceito de pensar, né, de programar a cirurgia precocemente, antes do ato cirúrgico, a gente se preparar cada vez melhor.
Então a gente acabou, a gente tem já faz praticamente 2 anos uma impressora 3D na Leve, a gente programa as cirurgias previamente. Eu estou falando das cirurgias complicadas de revisão de prótese, ou osteotomias mais complicadas. A gente programa isso a partir de tomografias 3D e a partir de um software que a gente usa de colegas nossos ali de Camboriú, de uma startup. A gente segmenta, então a gente divide a imagem que vem da tomografia entre metal e osso, a gente retira o metal da tomografia e isso nos permite imprimir antes das cirurgias e observar as falhas ósseas que tem. E o que a gente aprendeu nesse processo é que a impressão é super fidedigna, que o software é muito bom. Então, cirurgias complexas hoje de quadril e joelho e de ombro, porque a turma do ombro também usa isso, a gente programa previamente. Muitas vezes a gente faz a cirurgia antes na nossa sala lá de conversas, programa, vê com o material, a gente já vai para a sala de cirurgia. Já sabendo como o cara já tá... a gente já chega planejado do que a gente vai fazer. Então, tem um mantra dos cirurgiões experientes, mais velhos e tal, que eles falaram assim: uma cirurgia de revisão, uma cirurgia de troca, sempre se prepara para estar pior. E isso é uma coisa que sempre aconteceu. A gente se preparava com uma radiografia normal, mas quando chegava na cirurgia, que abria realmente, sempre era pior o efeito, era pior. Tu foi programado para resolver até um certo ponto e às vezes ficava faltando. Putz, eu podia ter pedido aquele outro material porque teria me ajudado aqui. Então, essas tecnologias, elas têm nos ajudado de que forma? A tornar essas cirurgias complexas que nós nos propusemos a fazer mais previsíveis, né? Então, o que a gente faz hoje basicamente é pegar um caso que está muito ruim e operar ele 1, 2, 3, 4, 5 vezes antes da cirurgia efetivamente, para justamente isso. É muito difícil hoje, eu e o Marino nos surpreendemos assim: ah, tava pior. Não, a gente viu no modelo como é que tava, no modelo eu já fiz a cirurgia do jeito A, ó, se der errado vou imprimir de novo, agora vou fazer do jeito B, se der errado vou imprimir de novo, vou fazer do jeito C, e aí o tratamento no dia da cirurgia efetivamente é muito mais previsível. E uma coisa importante é a gente discutir, né, meu? Ótimo, olha o que nós vamos encarar daqui um mês. Olhando na mão, se der assim, e discutir com os outros colegas, né? A gente tem o Robson, que tem uma experiência de cirurgia de quadril, de joelho, que hoje faz só o ombro, mas já é um cara que é de uma geração que fez muita coisa. Então isso nos permite ter opinião e experimentar e chegar na hora, resolver as coisas. E a gente tem tido muito bons resultados a partir dessa programação prévia de programar, né, e executar aquilo, já chegar pensado e concentrado na hora da cirurgia. Porque essas cirurgias complexas, a gente brinca que a gente tem que dividir demandas. Eu tô lá, ou vice-versa, né? Quando é joelho, quando é quadril, tu foca num negócio e eu fico por trás dando o suporte pro Fernando, tá focado no quadril e eu fico manejando. São cirurgias que a gente faz a 6, 8 mãos, tem mais residente, tem ajuda, só que a gente programou aquilo, então vamos lá para cima, ó. Vamos por essa região aqui para preparar as estruturas e como a gente vai colocar, às vezes, enxertos de osso que a gente usa também, além de material. Então, cara, programar é a maneira mais fácil de tu não te complicar. Enxerto de osso, você preenche o osso com osso também? Com osso, hoje... É o que? Um osso sintético? Também trabalho do Fernando, não osso de cadáver. Osso de cadáver, né? Quando tu tens... Osso é tecido, não é órgão. Ah, tá, então, daí ele não tem rejeição? Ou tem? Como é que funciona, Marinho? Não chega a ter um nível de rejeição alto, tu tem um maior índice de infecção, pode ter. Tá. Mas isso também foi um trabalho do Fernando quando chegou em Criciúma, pra gente aumentar a complexidade disso. Hoje a gente é vinculado ao Banco de Tecidos do INTO, do Rio de Janeiro, que é vinculado ao SC Transplantes, que é o Santa Catarina, é o estado que mais faz transplantes no Brasil, por uma organização de governo, de vários governos baseados no SC Transplantes. Então, nos últimos 2 anos, né, Fernando, eu acho que a gente foi o maior transplantador do estado de Santa Catarina. Fomos nós dois aqui que usamos mais osso e outros tecidos. Tá, não, mas a minha curiosidade agora é que o osso vem original ou não? Você troca um fêmur por um fêmur, é isso? Ele passa por um processo que isso é muito sério. Legal falar das estruturas governamentais que funcionam bem no Brasil, isso é uma coisa que não é sempre, mas esse é uma instituição muito séria, SC Transplantes e o Banco de Tecidos, que a gente usa no nosso caso do INTO, no Rio de Janeiro.
Uma pessoa faleceu, morreu, enfim, é doador de órgãos, funciona igual a doação de órgãos, né? Então, quando se faz uma captação de órgãos, lá capta as córneas, capta o coração, capta o fígado, capta o osso também. Tá. Então, é tirado realmente o osso da pessoa. É o último. Por último. O fêmur, o talos, um osso da bacia, enfim, isso é feito um processo extremamente... Você não vai tirar todos, não é isso? Não, tem estruturas ósseas que são chaves e que ajudam em cirurgias principais que a gente já sabe, né? Muito comum tirar o fêmur, muito comum tirar a tíbia, muito comum tirar o talos, que é um osso do pé, muito comum tirar segmentos ósseos da bacia. Então, isso vai para um estudo de laboratório, se estuda todo tipo de doença possível, porque pode transmitir doença, como transmite um transplante de órgãos. Então, é feito um rastreio, alguns tecidos são desprezados porque se identificou uma estrutura lá e não tá legal. Tendo o tecido selecionado, ele sofre um processo de desmineralização, ele sofre um processo de descartilização, tira-se todas as cartilagens, todos os tecidos que são mais perenes, o osso é um tecido muito mais resistente, e aí isso aí vai para um congelamento. Esse osso ele fica congelado a menos 80 graus e aí ele tem a capacidade de ser armazenado. Ele tem até 2 anos de armazenamento. Cara, eu tinha noção disso aí, velho. Hoje já tem transplantes osteocondrais a fresco, que é um próximo passo que a gente está estudando e preparando material que é não deixar congelar o tecido. Ah, na hora, sim? Não na hora, mas isso vai para uma... Tu avisa previamente, eu preciso de um padrão assim de joelho, de um tamanho assim de joelho, de um tamanho assim de quadril. Aí o cara lá, fica na fila, o cara diz, chegou aqui um transplante a fresco. Que loucura, que é... E isso é uma coisa que a gente está trabalhando, infelizmente, essas questões de país, o Brasil ainda tem uma dificuldade, não importou de maneira adequada os materiais para esse tipo de coisa. Tem gente fazendo já em São Paulo, tem gente fazendo em alguns outros locais, mas isso é algo que está progredindo, a gente deve evoluir para essas questões de transplante a fresco. Tá, mas uma dúvida, você emenda, agora a dúvida mesmo que é, você emenda um osso no outro e ele solda? Você fixa. Tá, mas fixa como? É que tem formas assim, mano. Quando falo dos ortopedistas antigos, aí é um parafuso e furadeira. Existem formas de fazer. Tu pode botar o joelho inteiro mesmo, existem estruturas, pessoal que tem tumor ósseo, por exemplo, pode ser feito, mas o que a gente mais faz hoje, na verdade, é usar um pedaço estrutural. Então, por exemplo, eu tenho um defeito ósseo lá no quadril, que eu pego um pedaço do joelho, modelo um segmento ósseo daquele do joelho e faço uma fixação. Então, não é que eu vou tirar um joelho e botar outro. Às vezes eu vou usar um pedaço aqui, um fragmento ósseo, para repor um determinado estoque ósseo ali. Então, não é igual tirar o baço e botar um outro baço, tirar um fígado e botar outro fígado. E o mais legal é isso que eu tava falando, cara. Nos últimos 2 anos, nós tivemos um índice altíssimo de transplantes aqui. Né? Muito mais no quadril que no joelho, mas já tem uma técnica de joelho aí que a gente sabe, porque a gente começou junto, que praticamente ninguém faz no Brasil o que a gente faz aqui. Deve ter mais um ou outro local que usam da maneira, mas são técnicas que a gente desenvolveu aqui e que nós temos aí já 6 casos de, com boa evolução clínica, documentados. Até apresentei agora para colegas no congresso, na jornada catarinense de joelho. Então, são coisas que a gente vai desenvolvendo técnicas. Há um ano e meio atrás, eu vi isso lá, um coreano lá com 25 anos de carreira, 50 casos. A gente tem os primeiros 6 casos dessas questões de transplante osteocondral para reconstruir joelho, para ter uma capacidade, um estoque ósseo para receber uma prótese. Tu entendeu? Então, isso é tudo muito complexo. A gente demanda de uma série de fatores, precisa de uma série de fatores, mas é o que a gente tem construído. Então, olha aqui, a gente ia falar de cirurgia robótica, não falou. Vamos falar na volta, fazer o seguinte, rapidinho, pô. Eu gostei desse O robô é o robô na volta. O robô é esse grande lance, porque ele planeja isso também tudo antes. Tá. Legal, porque ele é o pai disso, né? Então, mas você explica na volta, então, doutor Marinho Burgo comigo aqui, filho, doutor Fernando Lupicello, da Leve Ortopedia. Rapidinho, eu já volto aqui no Manos Radio Show. Manos Radio Show na 92, a música nos conecta, a medicina nos conecta, os bons papos nos conectam aqui na 92, 984410010, manda o WhatsApp pro Marinho para participar do Manos Radio Show comigo aqui, doutor Marinho Burgo Filho e doutor Fernando Lupicello, eles que são sócios da Leve Ortopedia. Senhores, agora nós vamos falar de cirurgia robótica, agora vai. O cara não deu até agora, né? Doutor Fernando, vai, explica um pouquinho, porque, pô, entrou muito bem a história da robótica aqui. Vocês trouxeram e foram também, acho que vocês foram pioneiros nessa história. A robótica hoje é a nossa menina dos olhos, né? É uma coisa que a gente acredita muito, eu e o Marinho somos entusiastas dessa técnica desde o princípio. A gente já falava de cirurgia robótica antes de se pensar em ter um robô aqui.
E a gente viu que isso não foi à toa, e a gente está aí agora completando um ano e meio praticamente fazendo essa técnica cirúrgica, e a gente viu que realmente a coisa não tem volta, né? Isso, o mundo vai evoluir para isso. A gente foi pioneiro nisso, o Grupo Unimed, né? Teve os méritos em investir nisso e trazer o robô para Criciúma. E nós estamos falando de um robô hoje que tem 8 no Brasil, né, mano? Rio de Janeiro, por exemplo, não tem um robô com a complexidade que Criciúma tem. Tem 2 robôs em São Paulo, 3 na verdade agora, acho que 2 em Minas Gerais e mais outros 2 ou 3 no interior de São Paulo. Então, a gente está sendo entre as pessoas no Brasil que estão desenvolvendo, estão sendo pioneiros nessa técnica, estão os pioneiros que estão fazendo, estão vendo aonde que ela mais ajuda, onde que ela deve ser mais utilizada. A gente não tem dúvida que é algo que mudou o patamar. Agora a gente está um degrau acima. Realmente a gente está trabalhando num nível de complexidade e precisão que antes não era possível, né? Tá, mas o que é o robô, né? Pra quê? Porque quem tá em casa ouvindo acha que é um robô que está do lado operando por vocês. Não é bem assim? Não. O robô, ele é uma cirurgia assistida, né? Ele nos ajuda a planejar a cirurgia antecipadamente e ele nos ajuda na hora da execução. Tem padrões diferentes para quadril e joelho. E o mais importante dessa casuística aí, nós estamos falando a leve de 83 casos já de cirurgia robótica entre quadril e joelho. Eu tive a oportunidade de estar em 100% delas, o Fernando em 98%, porque só não participou de 3 joelhos que eu fiz com o Erickson, que é o outro. Nós temos uma equipe toda credenciada e certificada para cirurgia robótica. E a questão do robô é o seguinte, mano, o que a gente está vendo com a casuística é que a gente está aprendendo a lidar com a tecnologia robótica. A gente sabe que o robô não vem pronto e faz tudo. A gente está aprendendo a usar as ferramentas que o robô. Então a gente está entendendo melhor os casos que a gente tem que operar e fazer do uso da robótica para chegar no padrão de assertividade que ela permite. Mas o que o robô faz, doutor? Para o pessoal planeja entender. Planeja pré-operatoriamente, nos ajuda a executar com melhor condição o posicionamento dos componentes de prótese, que no quadril tem acetábulo e fêmur, no joelho tem fêmur e tíbia. No joelho ele ainda ajuda de uma maneira mais específica no transoperatório, que é o que se chama de balanço ligamentar, que é o equilíbrio de tensão do posicionamento da prótese, porque a prótese ela precisa de um espaço simétrico entre flexão e extensão do membro para que ela funcione como uma engrenagem. No quadril não tem esse ajuste no transoperatório que tem no joelho. Só que no quadril ele pré-operatoriamente ele faz análises do eixo, o Fernando pode até explicar melhor, que é o eixo espinopélvico, que é a maneira como a pessoa vai sentar, de como ela vai se locomover. Então, a robótica, de maneira geral, cara, ela permite, mano, um pré-planejamento absolutamente efetivo e uma assertividade na hora de executar. Sucesso a cirurgia. Sucesso muito maior, imagina. Muito. Tá. Os números são bem impressionantes. Tu imagina, mano, tu botar um prego na parede, cara, e aí tu não gostou muito, aí tu fala assim, não, eu vou mudar 2 graus e vou botar 1 milímetro pra dentro. A gente não consegue fazer isso. Tá, o teu olho não permite. É assim que a gente lida com o robô. Às vezes eu e o marido estamos operando lá, a gente começa a falar, pô, não tá como eu quero ainda, eu vou botar um pouco pra cá, um pouco pra lá, daqui a pouco a gente para e a gente fala assim, pô, meu, nós estamos falando 2 milímetros. Esse é o nível de pressão que a gente procura hoje. Se a coisa passa para 3 minutos, a gente já não está mais satisfeito. Então, o ruim do robô é muito bom. Um bom cirurgião, que nem eu posso dizer que nós somos, assim, que a gente trabalha e estuda para isso, tu tens um padrão de assertividade de 80, 85% do planejado, daquilo de estar preparado e tal, né? Toda cirurgia pode ter algum grau de complicação, e isso existe. A medicina não é 100% assertiva em nenhum momento. Só que o robô, ele tem um nível de assertividade de 97% daquilo que é planejado, e o erro dele é 1 grau, 2 graus, 3 graus, 1 milímetro, 2 milímetros. Esse robô mesmo, que é o robô Meiko que a gente trabalha, o erro dele não é 1 milímetro, é 0,75 milímetros do planejado. Cara, é brincadeira, né, meu? A gente trabalha num padrão que o olho humano e o braço do cirurgião não consegue discernir isso, né? Como o Mário falou, a gente opera bem, mas assim, a gente tá em outro nível agora. Mas o robô não é indicado para todos os casos.
O robô, ele é feito para cirurgias de artroplastia, né, de colocação de prótese de quadril e de joelho. Tá chegando agora o robô para colocação de prótese no ombro. São softwares de atualização. O robô é o mesmo. Aquele braço mecânico que você viu ali, que é o robô, ele tem um braço mecânico baseado na robótica, como é o movimento dos animais, baseado num braço de escorpião. São 6 articulações que dão uma tridimensionalidade para ele, baseada numa localização de GPS dentro da sala cirúrgica. Cara, animal. Certo? Cara, isso é muito doido, né? Louco, sim, a primeira vez que eu vi ele, eu fiquei bem louco lá em... Mas achei que tu viu isso aqui onde? Eu vi 6 meses depois do Fernando. O Fernando isso viu isso. Isso é uma Nova história Jersey. Muito legal, né? Eu fui fazer um curso em 2017 nos Estados Unidos. E o Marinho acho que foi em 2018. Acho que 18 assim. 19. Eu fui 19 e o Fernando 18. Não, acho que 17, como tenho isso numa aula minha. E aí a gente viu lá a primeira vez. E isso aí, mano, 2017 lá nos Estados Unidos estava em desenvolvimento ainda. A gente estava lá, foi ver o robô num centro de treinamento, um engenheiro, uma menina bem jovem, engenheira, que era uma das chefes do projeto, e ela explica, não, ó, isso que ainda está em fase final de desenvolver, não tinha sido operado nos Estados Unidos ainda. Quadril, joelho já tinha. Isso. Já e aí, tinha gente operando. E aí a gente falando, pô, que legal, pô, vamos investir nisso, talvez daqui a uns 15 anos, 20 anos, você tá no Brasil, né, cara? E a gente teve a felicidade aí de em 2023... Isso é importado, né? Não é daqui, né? Não, isso é americano. Americano. Não é aqui, não é produzido. Indústria em Nova Jersey, Warsaw na Nova Jersey. Tá, mas a importação disso foi muito difícil, cara? Porque no Brasil eles tendem a complicar tudo. Cara, isso aí nós estamos falando de conglomerados mundiais, né, cara? A Stryker, que é dona da... Ela com... O Mako, o robô Mako, ele era uma empresa que o conglomerado mundial da Stryker, que é uma das grandes, comprou o Mako e passou a desenvolver ele para sua própria linha de produto, certo? Hoje não há nenhum outro robô parecido com ele. Há um querendo chegar perto dele no sentido de tecnologia. Ele tem uma questão háptica, que são barreiras sensoriais que ele cria a partir desses planejamentos, que ele impede o erro a partir disso. Então, o robô, ele está sendo treinado do ponto de vista de software e desenvolvimento tecnológico para outras articulações, como o Fernando falou. Para ombro, que vai chegar, que o Lucas já teve no Congresso Mundial, e o Lucas e o Robson em Roma esse ano na Itália, e o cara apresentou lá já casuística com o robô Mako, que está sendo preparado. Porque é o seguinte, o robô dentro da sala, ele é uma estrutura grande que ele precisa de um flow de sala. Gigante, eu tô vendo aqui. Ele tem 500 quilos. Então precisa de um jeito de trabalhar, isso está sendo bem estudado. Você não leva ele para uma sala, ele tem que estar na dele, isso ou não? Ele pode andar de roda, ele é meio pesadão assim, mas ele vai nas rodinhas, ele vai. Então, para isso... esse desenvolvimento tecnológico começou antes no joelho, depois veio pro quadril, agora vem ombro e vem coluna também para esse robô que tá à frente do tempo. Então, quando eu tive lá em 18, o Fernando disse que foi 17, eu fui 18, já tinha um doutor que a gente acabou de ver agora, a gente foi para São Paulo num summit, num encontro do robô Mako do Brasil, onde a gente foi chamado por causa da casuística nossa aqui. E o mesmo doutor com quem eu tive contato em 2018, Fábio Orozco, um colombiano que trabalha em Atlantic City, e o cara faz 8, 10 Makos por dia. O cara já fazia isso naquela época. Então, o robô vem em pleno desenvolvimento. A gente teve a oportunidade de acompanhar algumas coisas. O Fernando já operou com o software 2.0. Eu tive a oportunidade de fazer a primeira cirurgia no Brasil com a atualização do software 2.0. Hoje eu já devo ter aí uns 40 e poucos casos com esse software 2.0. Só tem operado mais que nós a turma de Belo Horizonte e São Paulo, que são capitais. E o resto a gente está na linha de frente dessa. A gente pode hoje conversar com essa turma. A gente está recebendo colegas de vários cantos aí do Brasil vindo visitar e operar com a gente. Mas a operação disso, operar o robô é muito complexo? Ou é teoricamente simples, Marinho? Cara, teoricamente simples depois que tu te prepara. Tá, é porque você aprende. Entendeu, né? Porque é isso que eu estava te dizendo. 51 casos de joelho eu feito, hoje eu já sei o comportamento que o robô pode me dar para cada tipo de joelho. A primeira vez, Maria, eu quero saber, a primeira vez que você vai usar, cara, eu acho que dá uma tremida, né? Não, é noite mal dormida, né? A galera acha que não. Não, imagina, cara. Isso, a gente, cara, quando a Unimed deu o start para nós, dizendo assim, ó, nós vamos abrir negociação e a gente vai negociar, podemos negociar, eu e esse aqui se atracamos a estudar igual uns cavalos.
E aí a gente passava, às vezes, a minha mulher às vezes dá risada, deitado na cama, 11 da noite, isso aqui me manda mensagem. Olha essa aula aqui, olha o que eles fizeram aqui de diferente. Às vezes a gente tá deitado na cama assim, toca o celular, é eu mandando coisa pra ele, falando ele coisa pra mim. E a gente ficou 6 meses assim, mano, até a gente chegar em 23, fevereiro de 23, em Belo Horizonte, fazer a certificação. Quando nós chegamos lá, tinha um doutor de El Paso, no Texas, doutor Fernandes, e ele chamou nós, tomamos uma cachaçinha depois do curso lá, e ele falou, ó, vocês dois estão completamente preparados. Bora. Vocês podem botar o paciente amanhã na mesa e vocês estão preparados para fazer o negócio. Porque a gente já chegou lá, a gente já sabia o que o robô fazia de cabeça para baixo, de cabeça para cima. Tudo robô, né? A gente foi preparado, porque a gente pirou mesmo de correr atrás. E o mais doido disso tudo, que é um ano e meio com o robô aqui, além da nossa experiência, volta e meia a gente tá se mandando aula e dizendo, olha esse quadril aqui, o que o cara fez, presta atenção, porque a gente tá sempre junto nas cirurgias. Nossa. A gente divide uma experiência diária, né, meu? A gente, e aí eu digo, ó, Fernando, olha, o cara fez isso no joelho. Lá em São Paulo, nesse summit que a gente viu, pessoal de São Paulo e Belo Horizonte, que tem mais experiência que a gente, Belo Horizonte tá comemorando o 1000º caso, cara. 1000º caso de cirurgia robótica. São Paulo, acho que eles estão chegando a 400, 500 casos, somados os dois hospitais, Einstein e Alvorada. Tá, animal. Entendeu? Belo Horizonte disparou na frente. Nós aqui temos 105 casos na Unimed e 84 casos na Leve Ortopedia. Entendeu? A gente tá tocando o negócio na frente, porque a gente acredita nisso desde do... Porque uma coisa é o paciente chegar na tua frente e dizer assim, tá, meu, e aí? Não, cara, a gente acredita, a gente estudou e o troço é muito melhor. Se tu tiver condições de investir nesse custo pro teu benefício... Pra ele é muito melhor. Claro, não tem dúvida. Doutores, sim. Não dá tempo pra mais nada, só pra lhes agradecer, doutor Marinho, prazer, doutor Fernando, prazer lhes receber aqui, baita papo. Vocês vão voltar aqui depois que acabar a política, daí a gente tem um pouco mais de tempo. É, aí tem mais, vamos falta falar de esporte pouco. Também, né? Falar de esporte, vamos, tem mais uma linha pra isso falar aí. Disso aí. Papo que... leve vem pra 92, né? Ah, mano? É? Isso aí que é. Papo... Já quer falar? Já quer assim? Não, pô, não anunciei ainda, já quer dar spoiler? Ah, pô. Não, podemos nada, dizer né? Que o papo leve vem. É. Vamos dizer o seguinte: tem o papo leve e o Mastella, pode ser? Ficamos pode só assim. Pode ser, pô. Só assim. Tá bom, deixa assim. Papo leve assim. E o Mastella juntos, então? É isso aí. Então tá bom, né, cara? O Mastella, pelo que eu vi, ele vai precisar de vocês rapidinho. O Mastella tá ruim, hein? O Mastella tá mal, o esqueleto dele tá é ruim, um cara. É um atleta, né? Não, tá mal, o Mastella tá mal. Dá uma olhada nele, já dá pra ver que ele tá mal, doutor. Doutor Marinho, obrigado. Obrigado pelo carinho, prazer em receber. Valeu, obrigado, tamo aí, tamo junto. Doutor Fernando, prazer em receber. Valeu, mano, obrigado pelo papo aí, obrigado a atenção dos ouvintes da rádio. Bom demais, doutor Marinho Burgo Filho e doutor Fernando Lupicello, da Leve Ortopedia, comigo no Manos Radio Show. Não esqueça de uma coisa, nesse programa somos todos humanos. We'll be right back.